E aí, galera, tudo bom? Aqui é o Lorde Lobo. Estou falando com vocês para convidá-los a todos para participar do Troféu Pada 2012, em homenagem ao centenário do músico Luiz Gonzaga. O evento vai acontecer dia 17 de agosto, às 17 horas, no Museu de Arte Moderna Aloysio Magalhães. Entre os presentes estarão Watson Portela, Sandro Marcello, Rafael Oliveira e, é claro, eu, Lorde Lobo, com o Penitente e com o Lipe, essas minhas duas criações. O evento vai estar bem legal, porque vai ter lançamentos, vai ter palestras, enfim, vai ser uma tarde para quem curte história em quadrinho nacional. E eu faço questão de ver todos vocês por lá. Um obrigado especial a todos os organizadores do PADA. Nos vemos em Recife, então, dia 17 de agosto. Obrigado, pessoal.